Distribuição Flash Star. Saqueadores do Espaço. Versão brasileira Dubla Vídeo São Paulo. Asteroide A79639-1662. Localização Sistema Devos 3. Tamanho 1,5 km por 1,304 km. Peso 56 milhões de toneladas métricas. Nave Endeavour, classe cargueiro comercial, plano de voo sem registro, licenciada para consórcio de mineração NMR, nave declarada desaparecida em 17 de dezembro de 2149. Lembre-se das braçadeiras. Eu tenho uma ogiva de 400 megatons na minha mão. Se importa? Acionado. Estamos saindo. Quanto tempo? 6 minutos. Entendido. Acionado. O que está fazendo? Já sentiu muito medo? Você tem menos de 6 minutos. Olhe para mim. Eu quero que responda sinceramente. Já sentiu muito medo? Já. Já, sua maluca. Eu estou com medo agora. Ainda estão no meteoro. Querem iniciar a contagem? Se perderem essa janela, outra só daqui a 12 horas. Propulsão total em 4 segundos. Detonação em 3 minutos. Falta muito pouco. Ela não vai conseguir. Ela vai conseguir. Ela sempre gostou de uma boa corrida. Detonação em menos de... Nós não vamos conseguir. Propugnador acionado. Ativado. Queimado! E agora?